Campos. A gente vai falar agora ao vivo com o prefeito da cidade de Monte Oreb, Marcos Heron, participa do programa. Eu gostaria de saber quais foram as medidas, prefeito, adotadas pelo município de Monte Oreb diante da pandemia do coronavírus. Boa tarde. Alô, cumprimentar você, Zé Dias, a todos os seus telespectadores, dizendo que nesse momento de pandemia em que passa o mundo, o nosso país, o nosso estado, nós efetivamos dois decretos de contenção, decretos que vêm trazer orientações para que as pessoas possam permanecer em suas casas. Nós paralisamos as aulas, antecipando assim as férias, para que evitemos aglomerações de pessoas. Esse é um momento em que se luta pela vida. Por isso nós reiteramos, fiquem em suas casas, nós não iremos cometer e acreditamos que também o Estado, cremos que o presidente poderá voltar às suas ideias de querer flexibilizar a quarentena. Veja o que aconteceu em Milão, onde o prefeito de Milão pediu desculpas pelos erros cometidos que levou à morte de milhares de pessoas. Os Estados Unidos, também por não ter obedecido à quarentena, todos estão vendo o que vem acontecendo naquele lugar. Nós compreendemos que a economia ela é necessária, ela é precisa, temos que ter esse equilíbrio na balança da economia, mas também da quarentena, sobretudo em prevenção à vida. Aliás, é melhor contar os desempregados do que os mortos. Eu acho que esse é um momento em que todos nós temos que lutar unidos, permanecendo em quarentena para que esse vírus não venha a se propagar, não venha a se proliferar, e assim poderemos combater e vencer esse mal que assola o mundo. Prefeito Marcos Heron, a população de Monte Oreb assimilou o conteúdo desse decreto? As pessoas estão respeitando a decisão da quarentena, do isolamento social? Zé Neto, em nenhum lugar é fácil. Manter-se isolado não é fácil. Mas reiteradas vezes nós, além dos decretos, fizemos campanha de conscientização e nós queremos aqui agradecer a toda a população orebense, as pessoas que têm chegado de fora, a nossa saúde, vigilância sanitária, todo o nosso pessoal tem procurado para fazer esse acompanhamento, o cadastramento dessas pessoas. Nós estamos procurando oferecer uma saúde mais próxima, inclusive a vacinação que iniciamos da H1N1. Também acabamos de contratar para os finais de semana um médico para dar plantão nos finais de semana, que não tínhamos em nosso município, exatamente por sermos unidade básica de saúde. Não permite que haja plantões. São 8 horas de segunda a sexta. Mas em virtude da pandemia, nós já contratamos um médico para esta finalidade, para melhor atender a saúde de Monte Oreb, evitando de que os nossos munícipes possam sair para hospitais fora e assim correrem riscos que só permitimos e pedimos que saiam em extrema urgência. Prefeito Marcos Heron, com relação ao pagamento dos servidores públicos municipais, está garantido mesmo diante dessa crise? Está sim, Zé Neto. Nós já pagamos o mês de março, no dia 17 e 16 de março, o pagamento de todos os servidores públicos já estavam nas contas. Não devemos a nenhum fornecedor, estamos em dia com todos os fornecedores, e dizendo que o mês de abril nós temos essa garantia do pagamento, graças a Deus, mesmo em virtude da crise, que não é fácil, em virtude das escassez de recursos, em detrimento das quedas de repasses. Só para você ter ideia, muito antes da pandemia do coronavírus, o mês de março já havia uma previsão de uma queda de 44,5% em recursos a menos. Mas nós fizemos um bom planejamento e, graças a Deus, com esse planejamento, nós poderemos, assim, arcar com as despesas funcionais do nosso município. Nós temos várias ações que estavam em andamento, a exemplo da construção da ladeira do Sítio Braga. Nós encaminhamos para a licitação também à frente do cemitério, a calçamento, passagens molhadas, estamos aguardando. E temos outras ações, como a construção de mais 4 praças com recursos próprios em nosso município. Nós iremos dar uma parada nesse sentido, porque não sabemos o que virá por à frente com essa crise
que se avizinha. Na verdade, por onde passou o vírus, houve crise. Não é novidade para o Brasil que a crise venha, porque todos os países em que esse vírus passou, teve crise. Não foi diferente, em virtude de que as pessoas precisavam ficar em isolamento para se conter o vírus. E segundo os estudiosos e todos os pesquisadores, o melhor meio e veículo e caminho para se combater o coronavírus é exatamente o isolamento, isolando os idosos, evitando o contato, mantendo a higienização correta, para assim todos juntos e unidos poderemos combater este mal. Prefeito Marcos Zeron, eu gostaria de agradecer sua participação ao vivo na nossa programação, dizer que esse espaço aqui vai estar sempre liberado para que o senhor possa trazer informações e a recomendação que o senhor pode deixar a quem nos acompanha nesse momento. É de que permaneçam em suas casas. Esse é um momento crítico, é um momento em que, segundo os pesquisadores, o vírus terá uma proliferação maior entre o dia 10 e o dia 20 de abril. Então, portanto, se mantivermos o isolamento, evitarmos o contato, mantivermos a higienização necessária, poderemos ter aí uma redução grande e assim poderemos controlar e evitar um grande número de pessoas nos hospitais. Nós sabemos a estrutura que temos em nosso país, não é tão como o país da Europa, em que tiveram aí exatamente esse surto enorme e não puderam conter, né? Então, assim, nesse momento, a mensagem é: fiquem em suas casas, fiquem em suas casas. Temos procurado atender a nossa população, né, através dos meios de comunicação, distribuindo medicação àqueles que precisam, a outras necessidades básicas. Não deixamos de atender, mas a nossa orientação, não só como gestor, mas como pai, como filho, como esposo, é de que mantenham em suas casas, fiquem em suas casas. Nós acreditamos, Zé Neto, no Deus vivo que liberta, que cura e que salva. E que, em nome de Jesus, nem o mal entrará em nossas famílias.